Olha lá com a manobra, carregado. Fiz nem introdução, né? Tamo junto, cambada. Canal Clandestino Channel. Novela pra macho, oferecimento mesmo de água, o mesmo que conquista. Deixa eu ver aqui, como é que eu vejo aqui agora. Eu tenho que pegar pra... Bom, tava falando. Que bucha! Mas tá descarregado. Carga entregue. Agora vamos ali pra Southend. Fazer a coleta do dia e levar de volta pra base, pro porto, né? Já tinha uns diazinhos já que eu não filmava com a câmera na cabeça. Tem uma bosta de ciclista aí. Encheu o saco, né? Setenta e 7 milhas. Acho que daqui vai gastar 2 horas, meio dia. Cidade de Brighton. O mar tá aí do lado, né?
Esse outro aqui tá com a ponta do caminhão toda pra cá. Eu vou passar primeiro. Esse lado do país aqui, ele é meio... ele é ruim de rodovia, né? Não tem... não é bem fornecido de rodovia pro lado de cá. Olha o radar aqui, ó. Ihu! Olha o outro bicicleteiro. Esse lugar aí que eu vou carregar agora é uma refinaria de... acho que é uma refinaria de petróleo. É cheio das restrições. Só que o pessoal que trabalha lá é muito gente boa. Todo mundo lá, o pessoal lá que recebe da recepção, o cara que te carrega, tudo, eles são super gente boa. Todo mundo alegre, assim, bem sorridente, né? Tipo... semana que vem, dia 4 de agosto. Eu vou trabalhar no cruzeiro novamente. Eu comprei um mixer. Aqueles mixer de DJ, né? Mixar música. Fazendo uns barulhinhos lá em casa, lá. Aí o cara do navio... a gente vai conversar com ele lá, né? Pra ver se eu posso organizar umas duas, três festas lá pra me tocar lá dentro. Pra me dar uma treinada, assim, e tudo mais, com o público. DJ Clandestino Channel, o DJ que tem mijo de égua. A galera que tava curiosa ali, tá, bom dos comentários, os comentários e as fofocas. Ele perdeu o caminhão, ele isso, ele aquilo, ele não sei o que, ele não sei o que lá. Eu ainda tô com o caminhão ainda, tô com dois, né? Dois e a geladeira. Pra quem tá preocupado em tomar conta da minha vida, tá lá, tá rodando. Ai, valeu. Isso é muita gente boa. Assim que eu gosto. Gente educada. Obrigado. Eu tenho as imagens todinha que eu fiz lá no Brasil, nem coloquei ainda. Tô bem enrolado com o vídeo.
começar a pescar nas memórias lá e colocar os vídeos velhos lá. Tem bastante, eu filmei lá no Brasil, filmei em um monte de lugar. Sábado a gente arruma a malinha de novo e vamos pegar o voo para Atenas. Atena, na Grécia. Aí lá a gente sobe no navio de novo e segue direção Itália. Vai fazer Albânia, Montenegro. Fazer um monte de lugar aí. A24 Horsham, A27 Brighton, A27 Portsmouth.